fazer logo a passagem, galera? Assim, nesse choro aí, que eu vou fazer um vídeo. Eu tô ignorado. Eu não tô com a ainda tem jogador de futebol. Todos os times do sucesso do Marrocos. Ler. É que o time conseguiu colocar o time todo mundo na área defensiva, né, Cleiton? Hã? Dizinho? Um dos motivos do sucesso do Marrocos na Copa é que o time construiu uma barreira defensiva que até agora ninguém conseguiu superar. Além da seleção marroquina, só o Brasil e a Polônia ainda não levaram o gol na Copa. No marroquino, Morocco. Seleção. Campeones del mundo.